seguinte, é pra dar vida de vocês, entendeu? É pra correr como se fosse, porra, correndo atrás de comida. Então corre. Cachaça. Quantas vezes que eu vejo isso. Que a Tatá dificulta o chute e as meninas nem chegaram ainda, gente. Dá 100%, caralho. É pra correr. Aproveita agora que é o primeiro chute. Vambora. Dessa vez foram menos, mas o importante é que eu sempre, a minha visão é sempre poder ajudar o time, entendeu? Fico feliz que a gente conquistou uma vitória que a gente achou que ia ser até um pouco mais difícil, né? Não que tenha sido fácil, mas é sempre uma rivalidade com a América, né? E a gente fica feliz de ter conseguido o resultado e de poder jogar a final. Acompanho pouco o futebol, ser muito sincera, mas eu sei que os torcedores do Bangu, eles são muito fiéis, né, à equipe. E, então eu tenho certeza que o futebol americano vai agregar muito aos torcedores e eu acho que a gente ainda vai dar muita alegria para os torcedores do Bangu. E quem ainda não acompanha futebol americano, eu indico que acompanhe, até porque o futebol americano está crescendo muito no Brasil. E o Bangu vem com força total e quem sabe não tem um time masculino do Bangu também, de futebol americano. Então hoje foi um jogo bom, muito bom. A gente se preparou bastante, né, para o jogo, a gente faz bastante estudo, treinou. É uma semifinal, né? Tipo, é um time aqui do Rio que a gente... Algumas jogadoras, né? Não todas, mas algumas já enfrentaram jogadoras do outro time. Então a gente conhecia já parcialmente. Acabou sendo uma semifinal totalmente em casa, né? Com dois times cariocas. E quando a rivalidade é maior, a disputa é sempre mais acirrada, né? Principalmente sendo Bangu e América, né? Que já tem aquela rivalidade antiga. Até no futebol. Aí, então, a gente se preparou bastante pro jogo e conseguimos fazer um bom jogo, apesar da gente ter se classificado em primeiro e ela em segundo do outro grupo, a gente nunca espera que seja um jogo fácil, né? Mas foi tranquilo, graças a Deus, a gente fez tudo que a gente planejou, deu tudo certo. Aí agora a gente vai para a final. O ruim da final é que a gente vai ter que viajar, né? A nossa adversária sai amanhã no jogo entre Curitiba e Brasília. Então só amanhã a gente vai saber. E aí a gente vai ter que viajar ou para Curitiba ou para Brasília. Isso dá uma quebrada, né? Porque a gente já chega quebrada. Mas a gente vai com tudo para a final. A gente vai treinar forte daqui até lá para manter o ritmo e Banguzão campeão. 1, 2, 3.